Boa noite, meus amores. Eu voltei com mais um vlog pra vocês. Não é um vídeo comprido, porque eu não tava bem, o marido também não tava bem, as crianças também não estão bem, tô tudo com... Estavam doentes, mas hoje estão melhor. Mas tava doendo a barriga. Aí hoje o marido foi lá na rua tirar a barba, cortar o cabelo, que ele diz que domingo vai ter, que é um torneio, e é ele que vai organizar, mais o cunhado dele e o meu sogro. E nós estamos assistindo Netflix, e assim tá o meu quarto. Não muito arrumado, mas como sempre. E ali estão as crias. Viu lá? Assistindo desenho. E nós, filme. Então, este foi o vídeo de hoje. Quero que você se inscreva no canal, dê bastante like. Ative o sino de notificação para vocês não perderem meus vídeos. Rumo a meu inscrito, tá pertinho, não tá muito longe. Vão me ajudar a chegar lá, meus amores. Eu não tinha gravado porque eu tava doente, como eu falei pra vocês. Mas amanhã eu vou ver se eu consigo gravar um vídeo pra vocês. E uma boa noite a todos, abençoado. Que nossa noite seja abençoada, replete de tudo que é de bom. E até amanhã.